Alô, tudo bem? Queria-vos perguntar se estão a ver a posição correta, porque hoje estamos a ensaiar a ficar panorâmico. Poderiam dizer se estão a ver na posição correta ou se está a torto? Está ótimo, diz o que é isto. É? É. Muito obrigada. Escreve que eu vou. Não sabes? Não sei porquê. Porque é um bom estranho. Abaixei a mão. A minha pasta. Por isso. Estou a ver tudo bem. Eu sei onde ficaria. Não está. E vai fazer isso. Enche o rosto. Estás a ver os teus pés? Está. Tu é que não vês, mas tens imenso espaço ainda. Podes ir mais à frente. Tu é que não vês por causa dos comentários, mas tens imenso espaço. E um, dois. Ora bem, hoje estou a experimentar na panorâmica e vai ser utilizada para fazer, vamos fazer basicamente condição física, aberturas, mais pontapés. Vamos andar à volta dos pontapés, pelo menos esta primeira parte. Ok? Então, esta panorâmica vai ajudar a fazer isso à vontade. Então, vemos aqui, vou ficar mais longe, isso, tá bom, baixamos e levantamos, ok? Baixamos e levantamos, baixamos e levantamos, baixamos e levantamos, baixamos e levantamos. Levantamos os calcanhares e os pés.
dos dedos, dos dois calcanhares, dos pés, dos calcanhares, pés. A boca, tudo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, tá bom? Aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Deixa. Então, deixa. Aqui, ó. Deixa eu ver.
pegamos paralelas, abrimos o ombro, mais ou menos, aqui paralelo ao chão, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23,
10, 11, 12, 13, 14, rola. Thank you.
10, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Minutos. Minutos. Isso, eu consigo a música. Isso aqui. Desculpa lá, às vezes estou a ouvir aqui no YouTube e não sei o que é, mas já aqui. E assim. Isso. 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 Ok? Tá bom? Aqui. Aí mais de volta. Um. Dois. Três. Quatro. E cinco. Tá bom? Deixa aqui. Aqui. Está bem? Vem aqui. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. E oito. Tá bom? Volta aqui. E funciona a música de lá. Isso. Vai. Estava aqui. Ah, não, não, ficou lá. Mais. Aqui, tem atrás. Isso. Atrás.
Passámos, exatamente. Aqui. Isso. Tá bom, aqui. Prontozinho. Concentramos também, agarrado com mãos soltas, esta mão agarrada com mãos soltas, sim. Ok, tá bom, igualzinho, vamos aqui sim. E vai e volta. Um, dois, três, quatro e cinco. Tá bom? Igual. Vem. E vai. E um, dois, três, quatro, cinco e seis. Depois o centro e vem em cima. Espira um, dois, e um, dois, e um, dois. Desculpa lá, que está assim um bocadinho. E um, e dois, e um, e dois, e um, e dois. Ora bem, temos quase preparados as pernas em termos de flexibilidade, de estabilidade. Vamos só relaxar mais um bocadinho, pode ser contra a parede ou no lugar. Relaxa, volta logo, sem tensão. Isso, três, um, dois, e um, dois, e um, e dois, igualmente. Isso, faz um bocadinho à vontade, sinto todo o estranho. E assim, ok? Força. Bem forte. Ok? Força. Isso. Mais um bocadinho. Volta logo. Minimamente, vamos começar a fazer, a deslocar para as manobras de pernas, que é a base dos pontapés, ok? Aqui, salta. Vamos.
dedos. Ok? Um, dois. Vamos pegar mais um bocadinho. Limpa, ele foge um bocadinho,
vira ao dinheiro, lembram-se, roda o corpo e tá, ok? Sempre assim, ok? Um, dois, sim, e vamos, três, e quatro. Chamada de uma perna, ajuda mais, porque a primeira perna serve para ameaçar, serve para atacar, a gente sabendo que não vai ser frutuoso, abrir caminho no fundo para a segunda rotativa de encaixar. Atenção, os rotativos são muito bons por uma razão. Muitas vezes a pessoa pensa que vai se virar, tipo, vai ficar de costas, e o outro pensa que ele fez uma retirada estratégica, mas afinal são um pontapé. Os pontapés rotativos também servem, também são muito poderosos quando bem feitos, porque ganham mais balanço com a rotação, ok? São razões boas, mas não se esqueçam que eles não podem vir assim do nada. Eles têm que vir sempre de uma ligação com algo, ok? Não pode ser assim começar do nada, tem que subir uma ligação com algo para ele encaixar e fazer sentido. Então, vamos ver algum pedaço mais de pontapés rotativos em que chamamos a perna da frente para ajudar melhor a rotação. Então, recapitulando, vejam bem, há sempre uma perna que faz isto e que vira calcanhar. Está bem? Esta é a base, aqui, isso, exato, que serve para o que os fizemos, o meu lua, e que serve também para, isso, outros, aquele dragão, ok? Então, aquele dragão, vamos começar a fazer aqui assim, a manobra, baixinho, anca, e à volta do ferro, fazer aqui. Uma, duas, três, quatro. Está bem? Avião. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. 14. 15. 16. Ok? Então, vejamos. Uma chama. Vem apanhar. E a outra, vem aqui assim. Ok? Vamos fazer um bocadinho. Um, dois. Isso, fica mais para o fundo. Não fica com ele assim só. Mais para o fundo também dá mais power do catarro. Então, fica mais baixinho. Um, transfere o peso. Isso. Ok? Passa uma altura certa para cada um. Mais alto, médio, baixo e vamos. Um, dois, isso, três, isso, quatro, cinco, seis, sete. Dois, três,
6. 7. 8. Ok? Temos 1, 2. E 1, 2. E 1, 2, obrigada-se. Ora bem, estamos a analisar alguns pontapés rotativos. Não vamos exaustivamente fazer aqui, mas queria que percebessem os princípios para depois vocês fazerem uma própria matriz de. Espera aí, é preciso fazer o deferente rotativo, o circular rotativo, o lateral rotativo, o meio-lua rotativo. Ok? E fazem essa matriz. Este aqui que nós fizemos mesmo para abrir caminho para o rotativo é muito bom como ameaço ou como defesa, ou até como ataque, mas um muito bom é o circular. Em vez de ser meia lua, é circular, o circular, e depois dar o rotativo. Ok? Então é isso que vamos fazer. Vamos fazer o circular e fazer o rotativo. Está bem? Só que agora vamos fazer o rotativo então com aquela matriz que eu falei. Contas. Ora, já vamos fazer o circular, lembram-se? Que era levantar e abrir. Isso. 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 Está bem? Aqui. Aqui. Isso. Isso. Direção à vontade. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. Continua. 15. 16. 17. 18. 19. 20. E 1. 2. 3. 4. E 5. Ok. Tá bom? Respiramos 1, 2, e 1, 2, e 1, e 2, e 1, e 2. Então vamos fazer então, usar o circular, ou se achar mais simples, o meio lua de fora para dentro. Qual é a diferença? O circular é quase como se fosse um plano horizontal. Ok? O meio-lua é oblíquo. Oblíquo. Bem? Não vem de frente. Não vem de lado. Vem oblíquo. Bem? Pronto. Ou o circular ou o meio-lua para fazer chamamento. E depois vamos fazer rotativos. Mas aí como é que é? É só virar aqui. E agora o que vamos fazer agora é lateral rotativo, chamado cabo legal. Ok?
Então, estão um bocadinho todas. Relaxa um bocadinho. Vai, um. Roda. E mete dois. Exato, ok? E vamos. Um. Dois. Isso. Está bem? Fácil, não é? Vai fazendo à vontade, uma perna ou outra, tanto faz. E vamos. Um. Dois. Isso. Uma. Dois. Uma. Dois. Uma. Dois. Isso, de novo. Uma. Dois. E uma. Dois. E uma. E duas. Então vamos fazer mais alguns. Qual foi o que hoje fizemos? Rotativo lateral, rotativo cauda dorsal e rotativo meia lua. Mas há mais, não vou dizer. Vou dizer aqui há mais alguns. Olha aqui. Então o que nós fizemos exatamente foi rotativo cauda dorsal. Isso, ok? Também rotativo meia lua. Ok? E rotativo. Calma legal. Isso, ok? Foi isto que fizemos, mas há muito mais do que esses. Está bem? Alguns são estranhos, mas podem ser muito úteis, se bem que requerem algum skill especial. Né? Por exemplo, circular rotativo. Repara bem. Isso, circular. Rotativo. Sim, está bem? Circular. Rotativo. Exato. Não é fácil este. Um. Dois. Exato. Ok? Pronto, então, como eu disse, façam uma matriz de no fundo, são uma combinação de dois pontapés. Metem os pontapés todos na horizontal e metem os pontapés todos na vertical. E depois, por quadradinhos. Precisas ordenadas, fazem as combinações todas. Ok? Pronto. Então, o que vamos fazer agora é brincar um bocadinho à vontade com os pontapés, sempre nessa combinação. Um, dois. Um, dois é que o segundo é rotativo. Ok? Preparar então. Respirem. Temos um, dois. Um, dois. Vamos começar. Um. Dois. Um. Isso. Três. Se for difícil, faz mais baixo, ok? 13. 14. De novo, 15. 16. 17. 18. 19. 20. E um, dois, três e
24. Boa, ok? Muito bem, descansem, respirem. Respirem. Já vi como é que estamos em termos de horas. Não dá para ver. Não faz mal, não faz mal. A gente vai pelo feeling. Olha, então vamos aproveitar, vamos fazer um bocadinho de pontapés, daquela maneira em que por cada contagem faz entre 1 e 3 ou 5 pontapés, baixos, médios, alto. A única coisa que tem que ficar é o último pontapé, independentemente de ser baixo, médio ou alto, ficar como se fosse uma lança, uma arma segura, ok? É só isso que vamos fazer. Está bem? Eu mentalizei-se que vou fazer um bocadinho. Não tenho aqui que faça a contagem. Não faz mal. Por isso. Ok. Maria, contas. Desculpa. Vai. 1. Dois. Então vamos pegar agora algo lá atrás, das outras aulas mais atrás. Por isto, a promoção nas aulas tem sido orgânica. Simples, um bocadinho mais complexo. Já difícil, simples, complexo. Simples, médio, complexo, mais complexo. Simples. E vamos sempre fazendo esta parte assim. É uma cena cósmica que dá para iniciados, médios e avançados, ok? O que era importante? Era o uso dos pontapés nas lutas. Por isso vamos fazer aquele exercício de defesas e os ataques são com as pernas. Então vamos lá ver como é que era. Lembram-se que as defesas tinham deslocamentos em que faziam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok? Lembram-se desta parte? E agora é defender e atacar. Vamos fazer só: defender, agarrar, atacar. Defender, agarrar, atacar. Ok?
Então, defender, agarrar, atacar. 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 Ok? Tem que continuar mais um bocadinho. Mais do que um pontapé. Pode ser um, ou dois, ou três. Está bem? Mas sintam bem o que chama. Quanto mais vocês souberem ligar com o que está à frente e ser receptivos, mais sentido faz atacar ao sentido certo e com power e velocidade. Está bem? É tudo uma relação, uma dança, ok? Isto é muito importante que sintam a ligação com ele de dança, balança. Eu, tu, eu levo, tu, sou levado. Left, so left, left. Então, vejam bem. Primeira defesa. Um, dois. Exato. Três. Isso. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Então, mais um bocadinho, os mais iniciados, vão repetir um bocadinho isto que fizemos e algumas para trás da aula de hoje, que hoje foi condição física de pernas, pontapés e introdução aos pontapés rotativos. Vou fazer mais uma vez defesa e ataque de pernas, mas agora mais híbrido, isto agora para os avançados, está bem? Mais híbrido de como o teu encurvar, que não é dobrar, mas é inclinar, permite power e entrar por certos sítios, ok? Desta vez defendemos, atacamos principalmente com as pernas e sentido, se tiver sentido com o braço, faz também com o braço, está bem? Ok? Então, parem bem, leva muito tempo para desenvolver bem a visão. Ok? Agora vem a visão. Agora vem a carga dos pelinhos. Isso. Isso. Joelho. Isso. Cotovelo. Isso.
afasta um bocadinho, isso, e manda outro lado. Não foi suficiente, dá um passo, manda outro. Isso. Não foi suficiente, manda outro. Isso. Não foi suficiente, manda outro. Ok? Vira mais uma chegada. Mas agora, alguém te agarra de lado e tu, depois aqui, seguras toda a possibilidade de atar pernas e braços deles e vais já à perna dele. Isso. Isso. Porque ele cedeu. E depois, oh, se deu uma, e depois tu foste lá atrás, aí até ao chão, não é? Vocês viram? Daqui, ataquei, e isso, foi ao chão. E aqui ele se deu no chão, depois de ter feito uma, duas, e agora ele está dobrado, depois de pé que sobe e desce. Viram? Isto é uma narrativa. Ok? Respiramos um, dois, e um, e dois. E um e dois. E agora vem este lado, isso, entra dentro dele, ataca o cotovelo, agarra por trás do pescoço e faz o pontapé da raia, isso, isso, e calma o dragão ao medida que sobe. Está bem? Outra vez, sim, por isso, defende, isso, cotovelo, outra vez, defende, cotovelo. Agarra por trás, roda, isso, isso e salta. Ok? Mais umas quantas narrativas. Se quiser, sigam-me. Se quiser, façam a vossa própria narrativa. Está bem? Alguém te agarra aqui, puxa aqui, começa a pegar à frente, rodas, e eu podia cair e atacamos. Por isso, roda obrigada. Fechas, mexe à frente, deixas uma, ou ele, larga, larga o pelinho, ok. Se largar o pelinho e não cair, lanças, está bem? Por isso, alguém te agarra, isso, aqui, isso, aqui, isso. E bem atrás, estes são os importantes, são os laterais circulares, ok? Rotativos, por exemplo. Rotativos, escrevemos um, dois, leva muito ele, isso, duas pessoas vêm, duas mãos vêm agarrar, tu entras aqui por dentro, aqui, isso, entras por aqui, muito belo, isso, agarras aqui, colas-te a ele, projetas, isso, vem cair no chão, caiu, exato, está bem? Ok, façam lá as vossas narrativas, vai, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze e doze. Ok? Boa. Então, é importante para os pontapés do Kung Fu, que são muito soltos, com muitas viravoltas e coisas assim, é importante que isso não fique frouxo. E para não ficar frouxo, tu tens de estar montado no adversário, ou seja, é como se fosse uma dança. Ele leva-te, tu levas, mas uma dança densa, está a dizer? Densa, em que um com o outro, mas não força, mas estão ali a sentir a energia um do outro, ok? Depois fazer sequências com muitos pontapés ou improvisações, como estamos a fazer, é preciso sentir que estás a agarrar-te a alguém, está a ver? É fazer uma espécie de uma transposição do teu treino de sensibilidade com alguém e agora é uma sensação com alguém, não tendo alguém fisicamente, ok? Mas tendo alguém. E então, vejam bem, é importante vocês agarrarem-se a alguém, sentirem bem esse alguém. Vou fazer um bocadinho de uma sequência de pernas, que tem muitas pernas. Este espaço é capaz de dar. Isso. Reparem bem. Estou aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Thank you.
Façam a vossa. De que estás ligado com alguém, com o chão, com alguém, faz também com que a tua energia das pernas não se dissipe no espaço, que é muito importante para mandar pontapés. É preciso sentir que o pontapé ou a tua ação é um transbordar que vem de uma. É uma ação que vem de uma modulação, algo que te modela e tu respondes. Está bem? Por isso é importante sentir sempre isto, e essa energia há sempre, ok? Nunca sentir que eu vou fazer nada nesta vida, mas pronto, isso é outra história, tem a ver com a energia. Então, vou só fazer mais um bocadinho, agora uma quinta, uma técnica do Toa, de pernas, porque não é fácil, mas vocês vão ver toda esta cena que eu falei, de estar ligado com ele e fazer a continuidade, ok? Então, mais uma sequência. Preparados? Isso. E vai. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. 11, 12, 13, 14, 15, 16 e 17. Ok. Bem, então relaxa um bocadinho. Sim. Isso.
bocadinho. Isso. Exato. Pronto, já vai longo. Já vai longo. Podem, se quiserem, continuar a treinar mais técnicas. Mas o que ressalta daqui é que é preciso sentir que fazemos parte de uma unidade. E fazer parte de uma unidade, porque estamos unidos a nível de matéria, a nível de encontro, muitas vezes não significa que estamos unidos. Estamos amarrados, como diz o filme no Circle of Iron, o nosso filme oficial, o filme oficial do nosso Kung Fu. As pessoas são como pássaros, dois pássaros amarrados, apesar de terem quatro asas, não conseguem voar. Então, há uma unidade falsa na relação entre as pessoas. Porquê? Porque estão amarrados. Estão à espera que alguém faça isto, que eu faça aquilo, mais do que aquilo normal, que é comprometer-te, amanhã tens que ter um tal encontro, isso está tudo certo. Mas a nossa relação, a nossa unidade deixa muito a desejar. Porquê? Porque não há espaço, para a sutil ligação entre as pessoas. É tudo pum, que é suposto ser. A ideia é. E depois, quando estás unido a nível físico, há espaço. E essa união, então, é verdadeiramente união. Neste tempo que estamos assim, obrigados a estar longe uns dos outros, se calhar não. Faz muito sentido que seja para nós sabermos estar unidos à distância, ok? Unidos à distância. Mas, paradoxalmente, essa união com os outros requer a união connosco próprios. Então, estar à distância potencia a nossa união connosco próprios e a união com os outros, para depois, quando voltarmos a encontrar, voltarmos com um modo muito mais de empatia, solidariedade, comunhão, essas coisas todas, sem estar a armar-se com o ego masculino, eu sou, ou com o ego feminino, não me deste, não me fizeste, independente de ser homem sem mulher, atenção, não estamos a falar de homens e mulheres. Não ter esse attachment, essa ligação, mas ser uma celebração. Mas para celebrares com os outros, tens de celebrar contigo. E este momento é um momento em que as pessoas poderão celebrar. Tem tempo para fazer um banho com velinhas, tem tempo para pôr uma musiquinha, tem tempo para treinar sozinhos, tem tempo para essas coisas. Façam isto e celebrem-se a si próprios. I celebrate myself. Estamos numa época específica, mesmo boa, para I celebrate myself. E a maior parte que se vê em muitos sítios, no Facebook e coisas assim, as pessoas estão desperdiçadas, desperdiçar este momento precioso. E estão a fazer, no máximo, umas palhaçadas. Que pode até ser giro, mas o que é aquilo? Há qualquer coisa que tem que ser muito mais rico, ok? Então aproveitem este momento, celebrem-se a si próprios. Porque depois, quando a gente celebra a nós próprios, temos uma maior ligação com as coisas. Numa conversa, tu não precisas estar agarrada a coisas fixas ou a deambular. Tão simples, é uma dança. Pronto, era isto para dizer. Fechando, com os pontapés é a mesma coisa. Para fazer bem pontapés é preciso estar muito flexível, é preciso ter uma energia muito fluida. Se não tens isso, a tua energia vai para o espaço. O pessoal que é mais duro, que é mais matéria, não faz tantas malabarias de pontapés, mas quando faz, é duro, está bem? Porque a energia dele não é mais matéria, está enclausurada. O pessoal mais solto tem que ter esta cena, tem que ter imaginariamente com alguém. E esse alguém tem que ter imaginação. Imaginação é memória, nunca se esqueçam. Imaginação é memória. A gente não pode imaginar aquilo que não existe. Ontem o Rodrigo pôs uma cena no Facebook acerca de cenários possíveis depois de passar esta cena que está a acontecer.
E não sei se viram lá, eu acrescentei uma coisa. É uma visão alternativa. É assim, há muitos mais cenários. Há muitos mais cenários, tal como realidades paralelas a esta. E a nós cabe-nos, pela nossa consciência, escolher, fazer zapping na realidade que faz mais sentido para a nossa evolução. Ou seja, as pessoas vão dizer, mas como é que sabes que isso existe? Há uma coisa essencial. Imaginação é memória. Imaginação é memória. Ok? Tu não podes imaginar algo que não exista neste universo. Então, basicamente é isso. Basicamente é isso. Este momento é um momento muito especial de fazer zapping de realidades paralelas. Nós todos somos muito parecidos, vamos nos continuar a encontrar na mesma realidade, mas se calhar outros não. Depende de nós. Quanto é que tu estás conectado contigo, com os teus ritmos, e quanto é que tu estás farto de ser levado pelo Matrix, ou se faz a tua escolha. A tua mesmo, não é a que tu achas que é a tua, que nem é do Matrix. Matrix tem muitos layers, ok? Muitas vezes a gente acha, eu sou assim, tu és assim, tu és assim. Só quando estás perdido verdadeiramente e aceitas a perdição, é que se já estás mais perto de ti. É uma sugestão, ok? Dúvidas? Mandem e-mails, mandem fotografias, mandem vídeos para comentar, para essas cenas todas. Já vai longo, já vai longo. E olha, e digam como é que ficou hoje na panorâmica, está bem? Se fizer sentido.